Não, ele vai estar mais ou menos aqui assim. Ué, pô, Augusto, só mas você falta um não veio? minuto. Tenta levar pro empate. Oi? Tenta Você levar não pro veio empate. pro jogo? Fui. Ué, tô esperando aqui Não tá começar no. o partido. Ixi, você bugou. Aí, ó, mata o cara, Magu. Volta lá, mata o cara, mata o cara. Ele vai fugir, ó. Manda não, velho. Nossa, Voltar aqui, Magu mano. ganhou o jogo aqui, galera. Fechou, moleque. Vou gravar. Aí fala aí, né, Beleza, brincando. Meneghete? Quando você tava jogando com a gente, você não fez isso, né, mano?